Salve, rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo aí do canal Breno Petkovic, entendeu? Como você tá vendo, vai ser tipo um vlogzinho, tá ligado? Vou levar o meu amigo ali, molequinho, pra deixar na régua, né? Tem que deixar na régua, né? E nós vamos conversando aí no decorrer do vídeo, entendeu? Espero que vocês gostem. Já se inscreva no canal, deixa o sino aí, deixa o likezão, né? Tem que deixar o like, rapaziada. Eu espero que vocês gostem, acompanhem o vídeo aí. Vamos lá, não vai ficar na régua, assim, é louco, valeu. Rapaziada, deixar esse moleque na régua, né? Não, vira, vira. Não vai passar seu outro pra virar aí, ó. Vou mostrar um antes e depois, entendeu? Essa aí tá pegando eu de boa. Se Tá. quiser, não me interromper, farol, beleza. Rapaziada, avista. Avista. Você é louco. Esse aí, vou deixar ele na régua, né? Eu não, né? Eu vou cortar, né? Beleza. Aí, rapaziadinha, visão. Visão daqui. Você é louco. Fala aí, sua visão. Comentem. O cara falou que é a melhor visão da vida dele. Ô, mas que visão, né, mano? Caraca. Mas essa visão aqui é melhor. É, o cabelo tá na régua, o meu já tá na régua. Vou deixar ele na régua aqui, ó. Aí eu vou gravar. Ih, cara. Aí eu vou gravar pra vocês. Show. Nem sei se tá pegando, mas beleza, deve tá, né? Deve tá certinho. Mas é isso, entendeu? E o vlogzão, ó, não quero que pule o vídeo, o cabelo dele vai ficar na régua. Régua máxima. Com pigmentação, entendeu? Cortinha a sobrancelha, vai lançar ou não? Vai lançar também? Ele tem mais sobrancelha que eu, mas beleza. Mas o dele vai ficar brabo também, tá? E é isso, rapaziada. Só acompanha aí, tá ligado? É isso aí, mano. Você que trabalha com alimentos, você que trabalha com limões, entendeu? Chama aí. Chama no projetinho, você que trabalha com alimentos. Né, cara? Claro. Pode falar, cara. Caelina. Tá pegando de boa? Tá. Tá mesmo? Tá pegando Tá. aqui? Tá. Show de bola. Aí, rapaziada, você trabalha com um projetinho aqui, ó. Rapaziada, vou jogar isso aqui lá na pista. Mentira. Não façam isso. Essa aqui tava no chão, rapaziada. Então pode jogar, ó. Joguei, tá ligado? Então você que trabalha com projetinho com limões aí, entendeu? Chama aí no direct. E é isso, rapaziada. Tamo lá. Tamo na espera aqui, pô. Cortar cabelo aqui, mas tá osso. O amigo tá pintando. Já acabou já, rapaziada. Valeu. Vamos lá, vamos cortar. Cara, você tem que entender que não tem como disputar barra. Não tem como. Rapaziada, eles já sabem, tá ligado? Eles já sabem. Pelo amor de Deus, você quer discutir barra, cara? O cara quer discutir São Vicente com Cotiara. Olha o nome, Cotiara. Não tem como não, cara. Só tive que vir aqui porque ele quis vir pra cortar o cabelo aqui na Cotiara. Gravei o antes e depois. Porque lá não tem Cara, barbeiro, né? a câmera boa aqui, ó. Foi do iPhone no pé, ó. Focou. Focou. Porque lá não tem barbeiro, Não tem, carai, tem, carai. Não tem como discutir não, cara. Fica a visão bonita, pois aí eu já mostrei pra eles ali, ó. Entendeu? Vou falar. Por quê? Não, Tá cheio de haters. aqui pode, né? Eu gravei ele aqui. Não, passa lá. Meu corte que eu cortei, ó. Finalizado, antes e depois, pô. Antes e depois, eu cortei. Um amigo tá ali, ele não gosta de aparecer, mas cabeça quadrada. É, tem que ser na sombra, vem cá. Aí, eu, tipo, como? Fica aí, fica aí. Aí, tá na régua, filho. Deixou na régua. Costinha sobrancelha. Mal do pai também tá pra encher a né? Tá pegando você não, feio. Tá pegando você não, cara. Pegou Esse, mesmo, vai rapaziada, virar de entendeu? pegou, acho Vídeo que foi esse. Depois eu vou ver. Vídeo foi Não, esse aí. vai postar esse Gostou, né? Gostou, não. né? Pode Eu postar corto, esse cara. não. Mas ficou bravo. Tá pegando eu? Tá. É isso aí. Não, tá Ela pegando. ficou na régua. Sei aqui, cara. Ela ficou na régua. Ficou na régua. Cê é louco, hein? Tá bom. Cê é Tá louco. bom, cara. Ó o cara, velho. Então, rapaziada, o vídeo foi esse aí, entendeu? Trouxe o molequinho pra cortar cabelo, mas ficou na régua, né? Cheguei, cheguei. Não quero mostrar. Vou não. Ah, pra mostrar. Aí. Um salve aí. Salve. Ficou na régua, na régua. E é isso, rapaziada. Se inscreva no canal, entendeu? Espero que não esteja ninguém me olhando, que eu tô com vergonha, né? Se inscreva no canal, ative o sino de notificação, tá ligado? Deixa o likezão pra nós. Pô, falta 500 graus. Mas é isso, rapaziada. Valeu, obrigadão, hein? Fica com a tela inicial. Valeu. Perfect.